Natal Riane. Estamos hoje aqui, ó, Praia de Búzios. Varinha já ali dentro d'água já. Esperando ver se sai alguma ação aí. Ou qualquer coisa aí, colocar os vídeos aí no canal aí. Vamos de ação. Bom, e desde já, quem gostar aí do vídeo, ó, deixa seu like, ativa o sininho de notificações e compartilha aí pra galera, viu? Valeu, galera, acompanha aí o canal. Amantes da pesca, Vaiados Pesca, bora pescar. Um abraço a todos os pescadores do Brasil. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca, põe na mochila e vai. Acha uma praia distante, um horizonte que atrai. Um lugar sossegado, presencial, sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo
sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe, galo, sargo, pampo, parati ou marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garopá. Bagre, budiel, baia com corvina, carapé, bacharel, metara, tainha, anzol, chumbulinha, mulinete, carretilha. Na praia, embarcado, na encosta ou na ilha, pescar é estar em harmonia. Curtir a natureza é parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza. Os pássaros, as árvores, as pedras e o mar, sol, a lua e as estrelas. Vem curtir, vem pescar, vem pescar, vem curtir, vem pescar. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Só quem pesca sabe a sensação da embreagem. Cantar de ouvir a linha rangir, ponta da vara envergar, de vibrar e pedir pra linha não estourar. Decepção quando de repente vê o peixe escapar. Mas pescar é curtir, então nem vou me estressar. Arremesso mais distante, vamos ver no que dá. E se o peixe não vir, e se o chumbo enroscar? Pra mim tudo vira festa, pois eu amo pescar. A gente pesca porque ama e ajuda a preservar, pra que nossos filhos, nossos netos também possam pescar. Então não vem poluir, vamos ver desmatar. Apague bem sua fogueira quando for acampar. Se ela lastra, queima, mata, acaba com os animais. Aos poucos tudo vai sumindo e logo não existe mais. Mas por isso, mano, eu te falo, aprenda a dar valor. Tudo que tem na terra é presente do Criador. Mano, eu te falo, aprenda a dar valor. Tudo que tem na terra é presente do Criador. Por isso, pegue suas tralhas de pesca e vá pra praia pescar. O que atrapalha e te estressa, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vá pra praia pescar. O que atrapalha e te estressa, manda embora com as ondas do mar. Ei, aqui Turco Mariotti, nosso esse som é simplesmente pescador. Farinha de bambu, anzol de lambari, lá como era bom os meus tempos de guri. Corria no riacho e logo enchia o seu lugar. Engole peixe vivo, filho, pra aprender a nadar. Mas o tempo passou, a barba cresceu e o sentimento não mudou. Como virou carbono, filamento, carretilha, jangada de garrafa, pet, vira barco, escotilha. É meu pai, o garoto cresceu e o sonho de pescar ainda não adormeceu. E hoje sou eu ensinando a meu filho a paixão de montar acampamento, fazer fogo no chão, aproveitar as coisas simples, improvisar com a natureza. Pedra vira banco, tronco vira mesa, passa barro na canela pros mosquitos não picar. Pescar é sofrer não, pescar é amar, é viver, é sorrir, é curtir cada momento. Mesmo quando chuva destrói o nosso acampamento. E se isso é sofrimento, sou eterno sofredor. Pode me chamar de louco, simplesmente pescador. Hoje eu sinto saudades do tempo que marcou demais. Tudo que eu aprendi com meu pai, hoje eu faço com amor. Sou simplesmente um pescador do tempo que marcou demais. Tudo que eu aprendi com meu pai, hoje eu faço com amor. Sou simplesmente um pescador. Sei que não é mais a mesma coisa e que tudo mudou. O ser humano evoluiu, destruiu, desmatou. Virou prédio, riacho, rede de esgoto. Evolução da raça humana destrói tudo por tão pouco. É triste, ser humano insiste, não dá valor. A pesca artificial será apenas no computador, não. Ainda é tempo de mudança, perdemos quase tudo, menos fé e esperança. Uma vaga lembrança de um passado recente. Eu descalço pescando, feliz, sorridente, sensação que não se descreve, não tem como explicar. O prazer da fisgada de ver o peixe brigar. Uma disputa leal, não predatória, só minha, tanto Cunaré e eu. Apenas uma linha, um belo salto, um espetáculo e o peixe se soltou. Alegria da derrota no sorriso do pescador. Aí galera, um e hoje eu sinto saudades. Olha o tamanho de danado. Marcou demais de tudo que eu aprendi com meu pai. Hoje eu faço com amor. Sou
simplesmente um pescador. Tempo que marcou demais, tudo que eu aprendi com meu pai. Hoje eu faço com amor, pois sou simplesmente um pescador. Aí galera, o tamanho. Oh, viu? Rapaz, se o campeonato fosse hoje aqui, olha só como é que tá o baldinho. O tamanho do pampo que eu peguei quase não cabia no balde, hein? Valeu, galera. Aí, galera. Mazão paradão hoje, sem um pingo de vento. Terral mal bem paradinho, não tem correnteza. Show, viu? Fazia tempo que eu não pegava um massinho. Tá bom demais hoje, hein? Só não ter correnteza, meu amigo, já é show de bola. Aqui, viu? Pescaria hoje abençoada aí, graças a Deus, deu pra pegar essa besteirinha aqui, ué. Olha a brincadeirinha como foi boa, viu? Olha. Show, viu? Desde já, quem gostar aí do vídeo aí, ó, vai deixando o like, ativa o sininho de notificações e compartilha aí pra galera, viu? Mandar um abraço hoje pra galera do grupo Pesquei Registrei, já o Pesca Natal, o Ale Potiguar, Tagino, do Bora Pescar no RN. E valeu, galera. Até a próxima.